Entra aqui, Rick. Ah, o Rick vai jogar? Entra aí, Rick. Oi, teve uma parte de trick que a gente conseguiu fazer, né, velho? Teve aquele meu lá que eu fiz na Combine, teve esse aí de 24 que eu fiz. Porque o Edson vai roubar tudo. É. Velho, eu vou pegar a Nuke. Eu vou pegar, velho. Talvez não nessas partidas agora. Porque. Tem um iPhone tocando aí, velho. Véi, os caras tão lagando muito. Quase eu fiz feed, véi. Eu tô 9-0, hein? Eu tô 9-0, hein? Tem casa. É haterzão já, moleque. Vamos. Ah, então vamos.
Caralho, tô em choque já, Hit. 17-0. Hailstorm on standby. Air package inbound. Friendly counter UAV inbound. Não, tô 19. Tô 19-0, velho. 20. Vinte e um. Acaba round, acaba. Acabei 23-0, velho. Acabou o round 23-0. Olha lá, Rick. Olha lá, Rick. Vamos, moleque. É agora. Mano, tá tremendo já, velho. Relaxa, eu vou pegar essa porra de nuke, velho. Relaxa, eu tenho hater aqui guardado. Ah, haterzão. Morri. É, caiu uma granada no meu pé. E eu acabei de tirar prestígio e tava sem flak jacket. Beleza.